Muito bem, estamos no ar com o programa Sobriedade na Rede. São 14 horas e 33 minutos. Estamos na Rede Mundial de Comunicação, na internet. Salve, salve todos vocês. Muito obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. A palavra comove, o testemunho arrasta. Hoje, aqui no nosso programa Sobriedade na Rede, o programa da família, juntos com a Pastoral da Sobriedade, hoje, décimo passo, servir. Servir a exemplo de Maria, nossa mãe e mãe de todos. Sejam todos muito bem-vindos. Estamos começando hoje, começando em ponto, né? Hoje teremos aqui também, logo após aqui, a oração de Jesus das Santas Chagas, teremos a novena de clamor, a novena de pedir, a novena que você clama, pede, a novena da piedade redentora de Cristo. Também os dois livros aqui que nós temos, que eu só abro no programa, na hora do testemunho, os 5 minutos com Deus, aí com Alfonso Milagro e Max Lucado, conectados com Deus. Então, eu só abro os livros na hora do programa, eu não abro antes. Vamos ver o que tem hoje a mensagem. E também teremos ao final do nosso passo aqui o nosso Dom Irineu Danelon, o nosso bispo emérito da Pastoral da Sobriedade e que foi um dos fundadores da Pastoral da Sobriedade, ele que é bispo de Lins, São Paulo, conversando, ouvindo as palavras sábias de Dom Irineu Danelon. Chegamos aqui no item 79, logo após o passo da Pastoral da Sobriedade. Amém? Sejam todos muito bem-vindos, não perca a hora, não perca o busão, sai da cama, show depressão, show, show, show depressão. É isso aí, né, meu irmão? Toma aí, ó, semana de Natal, né? Hein? Tudo caro, né, gente? Tudo caro, tudo caríssimo, caríssimo, caríssimo. A cesta básica aí, um trabalhador, gente, um salário mínimo, quase 680 reais. Tá difícil, né, gente? E os nossos governantes aí, todos os governantes aí, os deputados, né? Todo mundo de barriga cheia. É fácil falar de barriga cheia para quem tá com a barriga vazia, passando fome, né? Agora se coloque no lugar do irmão de barriga vazia e vá lá conversar com ele também que está de barriga vazia. A fome tem pressa, a fome não espera. A fome tem pressa, ela não espera. E aí, quantos aí tentando fechar as pautas da Câmara Federal, do Senado, fechar as pautas tão, tão importantes, né? Aonde vai ser aplicados milhões e milhões de dinheiro que você, com o teu suor, é que colabora com o teu imposto, né? Aonde que vai ser colocado e que você aí tem um portal da transparência, mas você vê que não presta conta nenhuma, de nada, né? E o povo passando fome, roendo pedaço de carne em osso, gente, comprando costa de frango. Não dá para comprar 1 quilo de carne moída, gente. Não dá para comprar 1 quilo de bife. Governos passados, o povo era feliz e não sabia. A inflação, aí chegando nos... Passou já dos 10% da inflação. O teu salário está sendo corroído a cada minuto. Agora os grandões, os barões, que têm os dinheiros aplicados na Suíça, e tem dinheiro aplicado nas ilhas, aí nas fortalezas, né? Cada vez que sobe o dólar, ele dá risada da nossa cara. Porque está ganhando rios, rios de dinheiro. Mas só que quando morrer, o dinheiro não vai junto no caixão, viu? O dinheiro fica aqui para a discórdia dos herdeiros. Então o pessoal lembra do Natal, né? Aqui é Natal, gente. Tudo bem, é o Natal espiritual, o Natal com Deus, o Natal do Menino Jesus que vem aqui nos abençoar, que vem aqui para que possamos ter um novo renascer, um novo ano de esperança e que as coisas melhorem para o povo,
que melhore para os 13 milhões de desempregados, que melhore para os 15 milhões de esfomeados. É você que está sendo, nesse momento, sendo demitido da empresa, numa semana de véspera de Natal. É, bacana, né? Bacana o empresário, o teu chefe. Ele é muito sensível com o Natal, né? Ele é muito sensível com você. Te dá conta na semana de Natal. Bacana. Bacana ver isso, né? E os nossos governantes aí de barriga cheia, tudo gordinho, bochecha cheia, bochecha vermelha, né? Mas não vai ali na favela antes de começar a eleição para ver o que o povo está passando, o que está comendo. Aí ele vai no ano que vem, né? Ano que vem tem eleição, viu? Se prepare, favela. O povo vai aí na favela pedir voto para você. Vai te prometer cesta básica, vai te prometer feijão, vai te proteger, vai te prometer botijão de gás, viu? Água encanada, esgoto, casa boa, móveis novos, vai te prometer um monte de coisa, sabe? É contra a lei, mas eles prometem, porque aqui não dá nada. Aqui é muito... Aqui é, a justiça é muito branda. Ela só prende é pobre, desempregado. Rico não vai preso. Não, de jeito nenhum. Não, rico não vai. A justiça dá jeito. O preto, o pobre, a prostituta, o negro, é escrachado, né? Não é? Você não gera um preconceito? Nós temos que combater o racismo. Temos que ser antirracista. Eu quis isso ligado ao movimento hip hop. Um menino falou para mim assim: tiozão, eu sou negro. Se eu der a mão para um táxi, ele não para. Mas a viatura para. Por causa da minha cor, tio. Essa é a realidade. Como é que você enxerga uma favela? Qual é o teu olhar que você vê? Um olhar de benevolência ou um olhar de desprezo? Qual que é o teu olhar? Uma família que está dentro de uma barraca, numa praça aqui da nossa cidade de Curitiba, aqui da região metropolitana, aí no teu estado, aí na tua cidade, numa barraca, porque não conseguiu mais pagar o aluguel. É bacana ver você, né, com a tua casinha, tudo certinho, e ver outro lá dormindo, vai passar o Natal dentro de uma barraca, porque não pôde mais pagar o aluguel e foi despejado. E para piorar, está desempregado. Bacana, né? E o pessoal de barriga cheia, bochecha vermelha, discutindo vacina, discutindo projetos, para onde que vai o dinheiro, para os quais ministérios irão o dinheiro. Aqui na nossa cidade, quanto que vamos arrecadar de imposto? Quanto que o governo vai arrecadar de imposto subindo o preço do carro usado, subindo o preço do carro velho? Quanto que ele vai arrecadar de IPVA? Hein? Quanto? E a classe trabalhadora, o pobre, ele se quebra em 10, mas paga em dia. Não dá calote. Mas agora, a inadimplência já passou dos 70%. O ano que vem, vamos ter uma quebradeira geral. Falo agora como economista. A inflação subindo, não tem produção, não tem emprego, não tem consumo. É quebradeira. Ano que vem é eleição. O ano que vem é ano dos mágicos. O ano que vem é o ano da magia. É o ano dos magos. O ano que vem, sabe? Todo mundo vai ter a solução para você nos próximos 4 anos. E nós somos culpados, né? De colocar a gente lá que a gente confiou. E diz na Bíblia, né? Ai do homem que confiar no homem. Ai do homem que confiar no homem. A palavra traz. A fé fortalece. Eu tenho aqui, uso uma frase do Dom Irineu Danelon. É fácil criticar o outro,
Seja como eu. É fácil criticar o outro. Seja como eu. Ivanete Lozano de Uraí, chegando aqui. Muito bem, muito obrigado pelo carinho. É a primeira de hoje, viu? É aqui é Ivanete Lozano. Estive lá, né, dando palestra nas escolas de prevenção sobre drogas, não é? E nós aposentados, hein, gente? E nós velhinhos, será que os gestores de empresa pública e privada, quem é que respeita mais o idoso? É empresa pública ou é empresa privada? Quem é que respeita mais o idoso? É o índio ou é o cara pálida? Quem é que respeita o idoso? É o índio ou é o cara pálida? O idoso que já tem uma qualidade de vida, uma competência cultural que pode ensinar muitos jovens que estão chegando aí para o mercado de trabalho. O que que esses gestores novos aí, mentecaptos, estão fazendo? Mandando o velho embora. Ele incomoda. Mas tem muito idoso de 70, 80 anos que dá de 10 a 0 em cada que tem 50. Mas é que o idiota, o culto, o inteligente, para conversar com o idiota, não discute, porque idiota é idiota. Então não discute com o idiota. Não precisa discutir, só ouve, porque é um idiota. E não é assim que está acontecendo? Se você tem algum exemplo na tua empresa, aí no setor público, no setor privado, de idosos que perderam aí os seus cargos, estão sendo mandados embora, porque acho que estão incomodando o cara novo idiota que chegou, né? Você tem? Põe na telinha aí. Escreva para mim na telinha que eu vou comentando durante o programa aqui. É porque o ano que vem nós vamos ter uma mudança no nosso programa, viu, gente? Nós vamos ter um programa aqui que é nas entranhas do poder. Meu Deus! É, o ano que vem na telinha aqui, Instagram e Facebook, Twitter, teremos um novo programa, nas entranhas do poder. Quem tiver culpa no cartório, abra um buraco, faça aquele avestruz. Enfia a cabeça no buraco, nas entranhas do poder. Você vai colocar nu e cru aqui, porque ano que vem tem eleição, né? Vamos colocar a realidade aqui para saber quem é que age que respeita o jovem, o idoso. Quem que não é hipócrita, quem que é hipócrita, quem que é medíocre, quem que não é medíocre, quem que é mentiroso, quem que não é mentiroso. Então se prepare, a partir do ano que vem, para a programação nova para 2022, nas entranhas do poder. Ai, ai, ai. Acho que está na hora, né? Chegou. Para de ser a vaquinha de presépio, né? A vaquinha de presépio. Pare de você aí fomentar o ódio, o rancor, viu? Pare. Porque quem julga, um dia será julgado. Você que está se achando que está no poder aí, que não é pecador? É? É verdade? Ah, tá. Você é justo. Você é um cara... ponto nos is. Bacana, parabéns. Tem que delatar, meu irmão. Tem que procurar o advogado, tem que procurar a justiça do trabalho, tem que procurar o teu sindicato e se defender, meu irmão. Porque quem vai pagar a conta de água e luz e a comida em casa é você. Não é o teu ex-patrão, não, viu? Porque se é empresa pública, ele passa ali num período de 4 anos, depois ele vai embora. E não tá nem aí com você, ó. Se lixe, se lixe. Quantos governos eu passei? Quantos governos eu passei? Quantas pressões eu recebi? Quantas pressões? Tanto em nível federal, municipal e estadual. Hã? Sabe o que falaram para mim? Vem cá. Sabe o que falaram para mim? Eu sou boca dura. Eu sou boca dura e sou muito certinho. É isso que falaram para mim. E você, está preparado? Hein? Pensa no teu líder comunitário aí do teu bairro. Pensa no teu líder aí da tua cidade, que pode fazer muita coisa, mas é que aquele velho ditado, né? Você quer conhecer um chefe, dê a ele o cargo, né? Ou ele vira um
coordenador de equipe ou um carrasco, né? Estamos no ar. Programa de hoje, servir. Disse Jesus, eu vim para servir, não para ser servido. E quem não serve para servir, não serve nem para morrer. É? E hoje, o décimo passo da pastoral da sobriedade é o passo servir. Servir a exemplo de Maria, nossa mãe e mãe de todos. Queremos gratuitamente fazer dos excluídos os nossos preferidos através da pastoral da sobriedade. Estamos no ar, estamos na rede mundial de comunicação na internet. São 14 horas e 48 minutos. Não perca a hora, não perca o busão, sai da cama. Show, depressão. Show, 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 depressão. Aí com você, estamos chegando. E aí, vamos hoje participar. Vamos agradecer aqui os nossos apoiadores culturais que também já estão ligados aí, né? Já estão ligados no programa. Ontem o meu amigo Zezo, meu amigo de infância, o José Alcides de Lima Júnior, completou mais um ano de vida. Parabéns, Zezo! Acho que é a mesma idade, né? 70 anos, né? Estamos nos 70. Parabéns! Parabéns, José Alcides! José Alcides de Lima Júnior, completando mais um ano de vida. Abraçando o José Alcides Lima Júnior, aniversariante, e um abraço a todos os aniversariantes. Aniversariantes de vida, aniversariantes de casamento, aniversariantes de noivado, aniversariantes de namoro, aniversariantes no geral, tá? Aquele abraço a todos vocês. Amém? Sobriedade e paz. Só por hoje, graças a Deus. E só por hoje, graças a Deus, sobriedade e paz. Hoje eu passo servir, servir a exemplo de Maria, nossa mãe e mãe de todos. Queremos gratuitamente fazer dos excluídos os nossos preferidos através da pastoral da sobriedade. Bom dia, boa tarde, boa noite. A droga que hoje te dá prazer será tua dor e perda amanhã. Pode crer, meu irmão, que para manter este vício em busca do prazer, ela vai te tirar tudo que você tem e mais um pouco. Não vale a pena. Medalha de Nossa Senhora das Graças, medalha milagrosa. Essa está comigo aqui também, abençoada. Amém? Teu minha alma canta a ti, Senhor. O nosso lencinho do Santuário São Miguel Arcanjo, onde todo mês de junho temos um encontro espiritual da pastoral da sobriedade, ou retiro, né? Um abraço ao nosso querido amigo Padre Roberto Moraes de Medeiros, o nosso reitor, o nosso pároco, o nosso assessor eclesiástico da Pastoral da Sobriedade, aí do Santuário São Miguel Arcanjo. A palavra traz, a fé fortalece. Você sabe o que é gratidão, pessoal? Gratidão não é para quem quer. Gratidão você faz, você pratica. Você é grato? Você agradece a Deus a todo momento pelas graças recebidas e pelas graças de ter recebido o teu pedido? Você é grato a Deus? Você é grato a quem te ajudou a conseguir um emprego? Você é grato a quem ajudou a você a sair de uma dificuldade? Você é grato? Agradeceu essa pessoa? Tem gratidão? Amém. Servir, hoje, servir, servir a exemplo de Maria,
nossa mãe e mãe de todos. Queremos gratuitamente fazer dos excluídos os nossos preferidos através da pastoral da sobriedade. Nossa Senhora das Dores, a nossa Pietá. Nossa Senhora das Dores, essa aqui, essa bonita foto, vem lá de Minas Gerais. Aqui o santuário Nossa Senhora das Dores. Você quer vir dar um boa tarde aqui? Vem aqui. Vou chamar aqui a minha neta, está passando aqui a semana aqui com os avós, né? A minha neta Sofia. Ela fazia programa com o vô aqui quando ela tinha 3, 4 aninhos, agora está com 8, viu? Ela está ficando menina, né? Está crescendo, ó. Está na altura do vô já, ó. Você viu? Já está na altura. Já está na altura. Já está na altura do vô. Hein? Então, Sofia. Aí para os nossos amigos aí que estão nos assistindo aqui no nosso watch, eu estou batendo aqui nesse fio danado aqui, que bate aqui, tem que ter fio aqui, tem que ser microfone sem fio, né, Sofia? Tem que ser ou não? Sofia, dá um grande boa tarde a esse nosso povo aí da Pastoral da Sobriedade. Oi, boa tarde. Boa tarde? Tudo bem com você? Tá gostando de ficar aqui na casa do vô da avó? Tá? Qual foi o teu almoço hoje? Tá bom. Obrigado, Sofia. Vai brincar. Motorista, respeite o pedestre, porque você também é um deles. Respeite as placas de sinalização. Respeita a velocidade, meu irmão. A praia não vai fugir, viu? O sítio não vai fugir. Não tenha pressa. É melhor chegar atrasado neste mundo do que cedo no outro, hein? É melhor chegar atrasado neste mundo do que cedo no outro. Você que está chegando agora, você está ligado no programa Sobriedade na Rede. O programa da Pastoral da Sobriedade. O programa da família, feito com muito amor e carinho. Para você, somente para você e para mais ninguém. Noites traiçoeiras e a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Se ainda se vier noites traiçoeiras, a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós que recorremos a vós. Qual for o seu problema, fale com Deus, Ele vai ajudar você. Depois vem a alegria, Deus é amor, Ele não deixará sofrer. Deus te trouxe aqui para aliviar o seu sofrimento. É Ele autor da fé, no princípio ao fim,
em todos os seus momentos. E ainda se vier noites traiçoeiras, o mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Se ainda se vier noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Hoje, décimo passo, servir. Servir a exemplo de Maria, nossa mãe e mãe de todos. Queremos gratuitamente fazer dos excluídos os nossos preferidos através da pastoral da sobriedade. Amém? Hoje, décimo passo, servir. A palavra traz, a fé fortalece, sobriedade, paz. Só por hoje, graças a Deus. E só por hoje, graças a Deus, sobriedade e paz. Consagração a Nossa Senhora do Apocalipse. Vamos rezar com fé e confiança? Ó Maria, vós fostes coroada por Deus como rainha do céu e da terra. Vós fostes a mulher escolhida com o poder de derrotar as investidas do dragão, a primitiva serpente que se levanta contra aqueles que querem viver os mandamentos e a vida de santidade. Com seu manto protegei-nos. Com seus pés pisai a cabeça da serpente infernal e com sua luz dissipai as trevas do nosso caminho. Nossa Senhora do Apocalipse, rogai por nós e pisai a cabeça da serpente. Amém. Convido a você ser um sócio contribuinte. Faça parte da família São Miguel Arcanjo, o terceiro maior santuário do mundo dedicado ao Arcanjo São Miguel, que fica em Bandeirantes, Paraná. Anote o telefone para fazer o seu contato com o santuário. 3542-5512. 3542-5512. Código operadora 43. Chegando aqui, meu grande amigo, a voz bonita do rádio e da televisão, é o Roberto Insa. Aí também da rádio Cidade, 670 Cidade. É aí o nosso Roberto Insa. Obrigado, meu irmão. Obrigado por estar aqui conosco, compartilhando conosco essa tarde aqui. Hoje, décimo passo, servir. Disse Jesus, né, Roberto Insa? Eu vim para servir, não para ser servido. E nós colocamos aqui na nossa caminhada que quem não serve para servir, não serve nem para morrer, né? É. Tem cara que fica só com a boca aberta, né? Venha a nós, né? E não faz nada, nada, né? Consagração a São Miguel Arcanjo. Vamos rezar com muita fé e confiança. Faça o teu pedido. Ó príncipe nobilíssimo dos anjos, valoroso guerreiro do Altíssimo, zeloso defensor da glória do Senhor, terror dos espíritos rebeldes, amor e delícia de todos os anjos justos, meu diretíssimo São Miguel Arcanjo, desejando eu fazer parte do número dos vossos devotos e servos, a vós hoje me consagro, me dou e me ofereço, e ponho-me a mim próprio, a minha família e tudo que me pertence debaixo da vossa
poderosíssima proteção. É pequena a oferta do meu serviço, sendo como sou um miserável pecador, mas vós engrandecereis o afeto do meu coração. Recordai-vos que de hoje em diante estou debaixo do vosso sustento e deveis assistir-me em toda a minha vida e obter-me o perdão dos meus muitos e graves pecados. A graça de amar a Deus de todo o coração, ao meu querido Salvador Jesus Cristo e à minha Mãe Maria Santíssima. Obtende-me aqueles auxílios que me são necessários para receber a coroa da eterna glória. Defendei-me dos inimigos da alma, especialmente na hora da morte. Vinde, ó Príncipe Gloriosíssimo, assistir-me na última luta e com a vossa arma poderosa, lançai para longe, precipitando nos abismos do inferno, aquele anjo quebrador de promessas e soberbo, que um dia prostrastes no combate no céu. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, para que não pereçamos no supremo juízo. Amém. São Miguel Arcanjo, rogai por nós e defendei-nos no combate. Amém. O Santuário São Miguel Arcanjo fica na BR-369, quilômetro 58, Monte São Miguel Arcanjo. O recadinho da Casa do Servo Sofredor, onde nossa filosofia é ajudar quem quer se ajudar. O Adalto aqui chegando aqui também, já chamei o Adalto, viu, Adalto? Estou aguardando a tua entrada e a tua chamada. Associação Casa do Servo Sofredor, onde nossa filosofia é ajudar quem quer se ajudar. E se você vê as perdas e aflições da dependência química ou alcoólica se manifestarem em sua família, no seu trabalho ou com amigos, saiba que existe solução. Encaminhe as pessoas para a Associação Casa do Servo Sofredor, que oferece a dignidade humana, a saúde e a reintegração à sociedade, para quem quer se ajudar. Entre para contemplar e saia para evangelizar. Palavras do meu querido amigo Frei Chico. O telefone, ligue agora, pai. Para de sofrer, procure ajuda. É difícil sair da droga sozinho. Quando falo droga, é droga lícita e droga ilícita. É difícil sair sozinho. Deixar um abraço aí ao Frei Cleiton, aí o presidente da Casas do Servo Sofredor, ao Frei João aí de Florianópolis, aí do Mosteiro da Ressurreição de Ilhota, Santa Catarina, Frei Chico, aí o Padre Adão, aí do Mosteiro da Compaixão de Paranavaí. Um abraço a todos vocês. Anote o telefone aqui da Casa do Servo Sofredor, aqui em Curitiba. Código operadora 41-3349-1681. 3349-1681. Aceita qualquer tipo de doações. É só ligar para esse número que o mosteiro vai na sua casa buscar a sua doação. 3349-1681. Também, se quer fazer sua doação financeira, a tua doação mensal, temos aqui também a conta no Banco Itaú, agência 3822, conta corrente 13470, dígito 0. Banco Itaú, agência 3822, conta corrente 13470, dígito 0. Vai aparecer lá Associação Casas do Servo Sofredor. Faz um Pix aí. Banco Itaú, agência 3822, conta corrente 13470, dígito 0. Associação Casas do Servo Sofredor. Amém? Quero aqui agradecer, antes de começarmos aqui o nosso passo de hoje, décimo passo servir, agradecer aqui os nossos apoiadores culturais. A Farmácia São Domingos, aqui do Bacaxiri, a farmácia mais antiga do nosso bairro, ligado aí junto à rede Maxi Farma. É a farmácia Maxi Farma São Domingos do Bacaxiri, fica bem em frente ao avião do Sindacta, que também é especialista em diabetes. E um detalhe importante, se você não pode chegar na farmácia, a farmácia vai até você.
Disque agora 3026-2222 e faça o seu pedido. Discou? Seu remédio chegou. Farmácia São Domingos, em frente ao avião do Sindacta, do Bacaxiri, na Avenida Prefeito Erasto Gertner. Também ao lado tem a Tintas Virgínia, do Bacaxiri, com estacionamento próprio. 29 lojas para melhor atender você. Tinta e souvenir, as cores mais lindas do Brasil, tem na Tintas Virgínia, do Bacaxiri, 3356-3344, bem em frente ao avião do Sindacta, vizinho da Farmácia São Domingos. Também tem aí, no nosso bairro, o melhor gás do Brasil, Ultragás. Aí junto à nossa Color Gás, do nosso Capitão Valmir, grande Capitão Valmir da Color Gás, botijão azul, Ultragás, 24 horas no ar. Não desliga nem para dormir. Também tem água mineral, todas as marcas, bebidas em geral, refrigerante, carvão pro teu churrascão e o gás, né, meu irmão? Tá chegando aí, agora, véspera de Natal, ano novo, você quer assar aquele pernil, quer assar aquele frango, quer assar aquele chester e acabou o gás. E agora, meu irmão? Então se previna, liga agora para Color Gás Ultra Gás, 3257-5663, ligou? Seu gás chegou! É Color Gás Ultra Gás 3257-5663. Boa tarde, irmão. Estou há 50 dias. Boa tarde, irmão. Estou há 50 dias em sobriedade, firme e forte, na pastoral, todas as quartas-feiras. Deus abençoe. Muito obrigado pela ajuda. Deus é mais. O Daniel Sapuriti. É o Daniel Sapuriti aqui falando para nós aqui, ó. Que bacana, hein, Daniel? Parabéns, Daniel. Parabéns pela sua perseverança. Parabéns. Oh, fico feliz, viu? Feliz aí de você pela tua perseverança, meu irmão. Bacana. Bacana mesmo, viu? Muito bem. Parabéns. Parabéns aí pela sua perseverança. Daniel aí, nosso Daniel, 50 dias em sobriedade. Uma salva de palmas, né? Aí, sobriedade, paz, só por hoje. Graças a Deus, ele falou quarta-feira, é aqui na nossa paróquia São Pedro, em São Paulo, aqui na Vila São João, no Bacaxiri. Fica na rua Teodoro Guibur, 528. Toda quarta-feira tem a reunião de auto-mutuajuda às 20 horas, aqui na nossa paróquia São Pedro, em São Paulo. O Daniel falando aqui, o senhor falou tudo, perseverança é tudo, Jesus acima de tudo, graças a Deus. Quarta-feira também, Lá no portão da Vila São Jorge, na paróquia São Jorge, também tem a reunião da Pastoral da Sobriedade às 19 horas, lá com o nosso Gilmar Lazzarotto, o coordenador paroquiano e coordenador hoje diocesano da Pastoral da Sobriedade, na Vila São Jorge, na paróquia São Jorge, aí no portão. Na terça-feira, temos amanhã, às 19 horas, na paróquia São José Operário, no Alto Boqueirão, aí com a coordenadora paroquiana, aí a dona Cacilda, aí com a sua filha Simone, aí a Pelanda, aí tem o grupo de auto-mutuajuda da Pastoral da Sobriedade, terça-feira, no Alto Boqueirão, na paróquia São José Operário. Tem mais alguma aí, pessoal? Vão colocando aqui na telinha aqui que eu vou falando e vou passando à frente aí, tá bom? Ok? Um abraço a Só Amortecedores. Você que tá com o pneu careca do teu carro aí, tá com freio ruim, pastilha de freio ruim, meu irmão. Precisando de um reaperto no teu carrão? Passe agora na Só Amortecedores. Fica aqui na Zona Norte, pertinho da paróquia do Santa Cândida. Na rotatória, quem vai pro antigo Banestado, dobra à esquerda quem vai pro Olaria. 500 metros à tua direita, tá ali, Só Amortecedores. Fale com a Bel, fale com a Márcia, fale com o Júnior. Sábado aberto até às 13 horas. Ligue no 3256-1953. 3256-1953 e agende o serviço. Qualidade, bom preço, Só Amortecedores. Um abraço ao Hélio Vanda, Meta Plotagens. Ano que vem aí, atenção políticos, atenção candidatos. Ano que vem você quer colocar aquela tua foto bonita no vidro traseiro do teu carro aí? O número para votar em você? Então procure agora a Meta Plotagens. Fale com o Hélio no número 999-753887. 999-753887.
3887, Meta com dois T's, Plotagens, aí da Vila Auer. Um abração aí ao meu amigo Lopes, que foi muito tempo gerentão da Tintas Virgínia, se aposentou e abriu seu negócio próprio, abriu Eletrocor, Tintas e Ferragens, aí no Uberaba, na rua Eunice Bettini Bartoszek, 1206, telefone 3575-2500, Eletrocor, Tintas e Ferragens, o melhor preço, meu irmão, tá aí, com a Eletrocor, aí no Uberaba. Um abraço ao Luiz do Gás do Solar, aí o Luiz do Gás do Solar também aí tá chegando, 991528145, é o Luiz do Gás do Solar. Viva cada dia como se fosse o último, porque um dia você acerta. Topografia, locações de obra, construções em geral, fale com o Rodolfo, o meu amigo, o Rodolfo adesouza55@gmail.com. Rodolfo adesouza, é Rodolfo sem PH, viu? É com F. É Rodolfo adesouza55@gmail.com. E você encontra o Rodolfo no WhatsApp, código operadora 41 98 743 0774. Código operadora 41 98 743 0774. Meu grande amigo Rodolfo. Recadinho do nosso sindicato, do meu sindicato dos economistas do estado do Paraná. Você que é economista interessado num plano de saúde, fale agora com o Sindicom Paraná. O Sindicato dos Economistas do Estado do Paraná tem o melhor convênio, o convênio com a Unimed, o melhor preço para nossos associados. Vale a pena conferir, venha conhecer, ligue agora das 13 às 17 horas no telefone 3014-6031, 3014-6031, Sindicato Forte, Classe Forte. Um abraço ao meu amigo Victor da Store, da Stockbox. Você está chegando no final de ano, você tem documentos importantes, não cabe mais em casa, não cabe mais na garagem, nem na dispensa? Tem a solução. Ligue para a Stockbox. Arquivos, guarde tudo com segurança. Código operadora 41-4063-9876. 4063-9876. Eu disse Stockbox, Curitiba. Fale com o Vitor. Um abraço, meu querido amigo Padre João Seconello. O meu amigo Padre Antônio Carlos, também sintonizado conosco. Muito obrigado pelo carinho, muito obrigado pela audiência. Amém? É, agradeci a todo mundo? Agradeci, né? Não esqueci de ninguém, então tá bom. Vai ter um recadinho aqui, finalzinho aqui, que quero deixar para você que vai viajar, né? Que não quer levar cano aí das operadoras, não quer levar cano aí das empresas da aviação, meu irmão. Então fale com quem sabe, fale com quem conhece turismo, fale com a Gastur Turismo. A Gastur Turismo, super promoções de final de ano, super promoções de verão. É com a Gastur Turismo, condições incríveis para você. Porque viajar é preciso. Ligue agora, pegue o preço, vale a pena, dá tempo ainda. 3224-1060, tá lá no Shopping Cristal. 3224-1060 e no Shopping Pátio Batel, no 3243-6984. 3243-6984. Viajar é preciso com a Gastur Turismo. Um abraço, Irene. Um abraço ao Fábio, aí da Agastur Turismo. Tudo bem? Ufa, né? Ufa, é, corremos bastante aqui. Vamos ver quem mais está chegando aqui na telinha aqui. O Adalto, tudo bem, Adalto? Pode entrar, Adalto. Pode chegar aí que eu já fiz o convite para você entrar na nossa... Entrar aqui na live para conversar aqui antes de começarmos o passo de hoje, tá bom? Dá uma chegadinha aí, quero ver. Tem mais gente aqui? Minha telinha não tá parando hoje, tá correndo muito aqui, ó. Ah, tá aqui também, chegou aqui. É, a Jocelyn do Minone, a Jocelyn Aju. Também chegando aqui, assistindo o programa. Obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. Deus abençoe, saúde e paz. Feliz Natal. É isso aí, todo esse pessoal nosso chegando aqui, um Feliz Natal, né, gente? Natal chegando, Natal de alegria, Natal de renovação.
de renascer, né? É sempre, tem gente que espera até chegar ao final do Natal para pedir perdão, né? Pode pedir antes, viu, gente? Não precisa esperar no Natal para pedir perdão, né? Tá bom? Amém? Hoje, décimo passo, servir. Servir a exemplo de Maria, nossa mãe e mãe de todos. Queremos gratuitamente fazer dos excluídos os nossos preferidos através da pastoral da sobriedade. Canta para nós o Wellington Negrão, aí de Minas Gerais, BH, Belo Horizonte. Aí junto também ao mosteiro, o Wellington Negrão, as músicas que ele fez a Maria, a Nossa Senhora. Hoje, décimo passo, dentro do segundo ciclo, servir. Sejam todos muito bem-vindos, sejam todas muito bem-vindas ao grupo de auto-mutuajuda da Pastoral da Sobriedade ao vivo. Há mais de 15 anos, na rádio, ao vivo, a reunião de auto-mutuajuda para você. Fica gravado depois no YouTube, no Instagram, no Facebook, no Twitter, aí também na rede WhatsApp e nos grupos. Fica o programa gravado para você assistir melhor também aí também no YouTube. Sobriedade na Rede, tá bom? Quero conhecer você. Quero pedir para você que está chegando hoje pela primeira vez, escreva aí na telinha, estou chegando pela primeira vez. Sejam bem-vindos, sejam bem-vindas. Diga o seu nome. Hoje vamos vivenciar aqui o décimo passo da nossa caminhada, o servir. Ninguém pode imaginar por quanta angústia passou. Viraram-lhe as costas, fecharam as portas, somente uma gota sorriu. E foi assim que tudo aconteceu. O verbo vivo, o Senhor surgiu banhado em lágrimas de afeto e amor. Finalmente em teus braços você. A palavra traz, a fé fortalece. O Filho amado, Jesus Salvador, o teu ventre mostrou-se meu pecador. Bem-aventurada, a sempre serás Maria de Deus. Vida e doçura, esperança, salva, salve, seja bendita. Por todas as gerações, todos os povos e nações, minha alma engrandece ao Senhor, por eu também ser fruto desse teu amor. Vida, doçura, esperança.
Hoje vamos vivenciar aqui o décimo passo da nossa caminhada, o servir. Convido você agora por alguns segundos a fechar os olhos. No silêncio do teu coração, do nosso coração. Vamos refletir sobre mais um passo decisivo na nossa caminhada. Um passo que vai nos fazer sair de nós mesmos e ir ao encontro do irmão, ir ao encontro da irmã. Porque hoje, vamos refletir sobre o amor, o serviço e a doação. Pode abrir os olhos. Quem está chegando aqui, que está cutucou aqui, quero ver. Cutucou, tá, foi lá por aprovação. Já está aprovado, estou chamando aí. Sobriedade e paz, só por hoje, graças a Deus. E só paz. Olha aqui já da nossa reflexão. Vamos refletir sobre mais um passo decisivo na nossa caminhada. O décimo passo, servir. Dentro dos 12 passos. Décimo passo, servir, um passo que vai nos fazer sair de nós mesmos e ir ao encontro do irmão, ir ao encontro da irmã, porque hoje vamos refletir sobre o amor, o serviço e a doação. Sobriedade e paz, só por hoje, graças a Deus. Só por hoje, graças a Deus, sobriedade e paz. Vamos entrando aí, Adalto. Pode chegando, Adalto. Clica aí. Vamos entrando aí no início do programa para falar um pouco com o Adalto Brasil, aí da nossa Guarda Municipal de Curitiba, com as últimas informações aí da área da segurança e também sobre a segurança no Natal, né? Aí a segurança de final de ano também está aí com o nosso querido amigo Adalto Brasil, da Guarda Municipal de Curitiba. Um abraço aí ao presidente do Sindicato das Guardas Municipais, o nosso amigo Vec, aí das Guardas Municipais, aquele abraço, Vec. Invoquemos a Santíssima Trindade, porque estamos aqui reunidos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém? E continuamos reunidos, amém? Rezando o programa de Vida Nova, que está dentro dos 12 passos, tá? Senhor, admito minha dependência dos vícios e pecados, e que sozinho não posso vencê-los. Liberta-me. Senhor, confio em Ti. Ouve o meu clamor. Cura-me. Senhor, entrego minha vida, minhas dependências em Tuas mãos. Espero em Ti. Aceita-me. Senhor, arrependido de tudo que fiz, quero voltar para a Tua graça. Para a casa do Pai, acolhe-me, Senhor. Confesso meus pecados e publicamente peço o Teu perdão e o perdão dos meus irmãos. Absolve-me, Senhor. Renasço no Teu espírito para a sobriedade. O homem velho passou, eis que sou uma criatura nova. Batiza-me, Senhor. Reparo financeiro e moralmente a todos que na minha dependência eu prejudiquei. Ajuda-me a resgatar a minha dignidade e a confiança dos meus. Restaura-me. Senhor, professo que creio na Santíssima Trindade e peço a ajuda da Igreja com a intercessão de todos os santos. Instrui-me na Tua palavra. Senhor, orando e vigiando para não cair em tentação, seremos perseverantes nos Teus ensinamentos. Dá-me a Tua paz. Senhor, servindo a exemplo de Maria, nossa mãe e mãe de todos, queremos gratuitamente fazer dos excluídos os nossos preferidos através da pastoral da sobriedade. Senhor, celebrando a Eucaristia em comunidade com os irmãos, teremos força e graça para perseverarmos nesta caminhada. Alimenta-nos no corpo e sangue de Jesus. Senhor, festejando os 12 passos para a sobriedade cristã, irmanados com todos na mesma esperança, por uma vida sem drogas, queremos partilhar e anunciar Jesus Cristo Redentor pelo nosso testemunho. Amém.
Piedade redentora de Cristo, dai-nos a sobriedade. Piedade redentora de Cristo, dai-nos a sobriedade. Piedade redentora de Cristo, dai-nos a sobriedade. Sobriedade e paz, só por hoje, graças a Deus. Deixa eu ver aqui. Está devagar aqui hoje, vamos ver lá. Adalto, já chamei você, Adalto. Estou aguardando aqui você aqui. Como é que não está aqui? Cadê o Adalto? Cadê? Está aqui o Adalto, já chamei. Está aqui o Adalto da Costa, já está chamado. Já está convidado aqui, ó. Convidado, tá bom? Mas esperando você, ok? Hoje estamos vivenciando aqui o nosso décimo passo do programa de vida nova na Pastoral da Sobriedade, servir. Senhor, servindo a exemplo de Maria, nossa mãe e mãe de todos, queremos gratuitamente fazer dos excluídos os nossos preferidos através da Pastoral da Sobriedade. Senhor, servindo a exemplo de Maria, nossa mãe e mãe de todos, queremos gratuitamente fazer dos excluídos os nossos preferidos através da pastoral da sobriedade. Senhor, servindo a exemplo de Maria, nossa mãe e mãe de todos, queremos gratuitamente fazer dos excluídos os nossos preferidos através da pastoral da sobriedade. Paulo César Quem Nascimento, pode dizer, seja sabe bem-vindo. quanto amor que cabe no coração de uma Quem é mãe? que sabe quanto cabe no coração de uma mãe aí? Hein? É algo incondicional, profundo e sem igual, o amor de uma Grande Paulo César, quem te mandou um abraço foi maior exemplo de um o que amor trabalhou conosco lá, assim foi o nosso libanês, dado por Maria. né? Mandar um abraço para você, Paulo César. Não somente por meio de Senhor, Cristo, mas a servindo o exemplo de nós Maria, todos os nossa mãe e dias. mãe de todos, queremos gratuitamente fazer dos excluídos Nos os nossos acolhendo em preferidos seu através da coração, pastoral da sobriedade. nos envolvendo em seu grande amor, Santa Maria. Maria. Quando a gente Sede pede, Maria. ela intercede, leva sem demora o nosso pedido a Deus. Se a gente esquece, ela permanece, continua firme, rogando por nós. Me contará, meu amor de mãe, o amor de Maria. Não há limites pro amor de mãe, o amor de Maria.
Quem pode dizer que sabe quanto amor que cabe no coração de Maria? Estamos aqui reunidos para vivenciar o passo servir de um programa de vida nova, que é composto de 12 passos e que está baseado na palavra de Deus e na pedagogia de Jesus Cristo Libertador. A reflexão e a vivência desses 12 passos é que nos leva a um processo de conversão, isto é, a uma nova maneira de viver e de pensar, que vai nos libertar de nossas dependências, se você quiser, né? Eu sempre digo, se você quer largar do álcool, o problema é nosso. Mas se você não quer largar do álcool, o problema é seu. Se você quer largar da tua droga, da tua maconha, o problema é nosso. Mas se você não quer largar da tua maconha, o problema é seu. Se você quer largar do crack, da cocaína, da mela, do skunk, da balinha, do êxtase e coisa e tal, LSD, o problema é nosso. Mas se você não quer largar, o problema é seu. Não é da sua mãe, não é do seu pai, o problema é seu. Dependência química não tem cura. O ser humano tem, se ele quiser. É só por hoje, graças a Deus. Pode entrar, Adalto. É só por hoje, graças a Deus. SPH. E aqui diz que nós vamos ter uma nova maneira de viver e de pensar. Porque a droga nos deixa cego, surdo, mudo, abobalhado, fechado. Nos excluímos. A droga te exclui. E que vai libertar das suas dependências, se você quiser. A sua conversão e a sua libertação não serão imediatas. Pode até acontecer daqui a alguns minutos, daqui a alguns dias. Pode acontecer um milagre. Mas você sabe. Quanto tempo no processo da drogadição, meu irmão? Hein? Quanto tempo no uso e abuso da droga? Você sabe. Nós sabemos. Eu, como um pai codependente químico, um pai codependente químico em recuperação só por hoje, graças a Deus. Um pai codependente químico público, que botei a cara para mostrar que a família sofre com a droga. Não é só o dependente químico, ele leva junto mais 4. Então, em casa tem 5 que sofrem com a droga e não 1. Então, a pastoral nasceu para tratar os 5 que sofrem com as drogas, que são nos grupos de auto-mutuajuda gratuitamente. Só cobramos a tua presença, é gratuito. Para você conhecer, para poder, você poder se restabelecer, para você poder se reorganizar, para você poder se reordenar a sua vida. E o processo é longo, árduo e dolorido. Vai depender de muita oração, fé, confiança e dependerá de muita perseverança. Falou bem o Daniel ali sobre perseverança. Quem perseverar, a cura alcançará. E aqui, estamos aqui toda segunda-feira, às 14h30. A você na quarta-feira, na terça, na segunda, no sábado, é na sua paróquia. Você fez o teu propósito com Deus, né? Você consagrou o teu dia para Deus. O dia que você se reúne na igreja, na paróquia, na sua comunidade. E nós aqui é toda segunda-feira, a partir das 14h30, vivenciando cada um dos 12 passos que um programa de vida nova que a Pastoral da Sobriedade apresenta para todos nós gratuitamente. No primeiro passo foi o passo da coragem, né? Admitir. Onde iniciamos a caminhada admitindo nossas dependências. Passamos para o segundo passo, confiar. O terceiro passo, entregar. O quarto passo, arrepender-se. O quinto passo, confessar. O sexto passo, renascer. O sétimo passo, reparar. O oitavo passo, professar a fé. E no encontro da segunda-feira passada, vivenciamos aqui o nono passo, orar e vigiar. E hoje, estamos reunidos aqui para vivenciar o décimo passo, servir. Deste programa de vida que nos liberta e que nos mostra uma nova maneira de viver. Perseverança. Orar e vigiar. Confiar.
só por hoje, graças a Deus. A você que fez a você que se consagrou, você que fez o propósito para Deus, que vai ficar 9 meses reorganizando a sua vida, acolhido aí dentro de uma comunidade terapêutica. Amém. A você que completou os 10 meses de acolhimento, que já está em sobriedade só por hoje, graças a Deus, pedindo a Deus, através do orar e vigiar, para que não caia nas ciladas do encardido, para que fique de pé, mas em sobriedade só por hoje, graças a Deus, é orar e vigiar. Eu sempre digo que nos 12 passos temos 6 passos de restauração e 6 passos de conversão. Amém? Hoje estamos reunidos aqui para participar do 10º passo a servir, desse programa de vida que nos liberta, que nos mostra uma nova maneira de viver e de pensar. Seja noite ou seja dia, sei que vou te encontrar. Nunca é cedo, vou contar-te, sei que nunca é demais. Se te busco em segredo, encontro muito mais em teu colo. Vamos ficar em pé para aclamar e ouvir o que Deus quer nos falar hoje, nessa tarde maravilhosa, tarde de 27 graus, ensolarada em Curitiba.
Uma tarde gostosa, linda, linda, o sol tá, Curitiba é ensolarada, aí 27 graus, né? Tá chegando o verão, é o nosso verão de 30, 31 graus aí que vamos ter aí também, aí no Natal, o Ano Novo, não é isso? Então, pega sua Bíblia, Bíblia aberta na mão é cura, é salvação, é intercessão, é bênção. A Bíblia aberta na mão é cura, é salvação, é intercessão, é libertação e bênção. Cultura também, né? É? O Senhor está conosco e Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas, capítulo 4, versículo 38 ao 39. Ouça com atenção, que o Padre Antônio, que eu assisto, Padre João, que eu assisto a missa no sábado 7h30 lá de Luanda, ele diz assim: quem ouviu atentamente o Evangelho, todos os seus pecados estão perdoados. Amém? Disse Jesus. Jesus saiu da sinagoga e foi para a casa de Simão. A sogra de Simão estava com febre alta e pedira a Jesus em favor dela. Jesus, inclinando-se para ela, Jesus ameaçou a febre e esta deixou a mulher. Então, no mesmo instante, ela se levantou e começou a servi-los. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Amém? Sobriedade e paz, só por hoje, graças a Deus. E só por hoje, graças a Deus, sobriedade e paz. Na nossa breve reflexão de fé, aqui nesta proclamação aqui do Evangelho em Lucas, capítulo 4, versículo 38 a 39, nos diz aqui no título: servir a exemplo de Maria. E aqui nos diz, aqui nos relata que Jesus liberta a igreja para servir. Assim como libertou a sogra de Pedro, que se levantou e começou a servir. Quando Marcos relata que Jesus está na sinagoga, está se referindo ao centro da religião judaica. E depois relata que Jesus, com seus seguidores, entra na casa de Pedro, isto é, no centro da vida familiar. É o reino que entra concretamente na vida dos homens, quando Jesus entra na casa de Pedro e na vida de sua sogra. A sogra de Pedro, com febre, está impossibilitada de servir, não podendo exercer suas funções do cotidiano, do seu dia a dia, como, por exemplo, cuidar da casa, servir aos hóspedes e servir a Jesus. Jesus se aproxima e faz algo concreto. Toma-a pela mão e a faz levantar-se. Isto significa a restauração da saúde e da vida. E deve suscitar na comunidade eclesial a cura das impossibilidades dos homens em realizarem um serviço concreto a Jesus na comunidade igreja. O serviço é a diaconia, que é uma palavra de origem grega que significa cuidado ou serviço. Essa era a característica do seguimento das mulheres na comunidade primitiva. E esse texto define a ação de Jesus na igreja que provoca a conversão e provoca a missão de seguir a Jesus concretamente. A sogra de Pedro
se coloca a serviço de Jesus, a exemplo de Maria, sua mãe. Assim como todos nós, os batizados, também necessitamos nos colocar a serviço de Jesus nos irmãos. Quantas vezes nós clamamos e pedimos que Jesus venha até nós e nos cure, fazendo mil promessas para obter a graça. Depois que recebemos as curas, nós cumprimos as promessas? Atribuímos a cura a Jesus ou a quem? Quando somos curados para servir. E servir a exemplo de Maria. Todos os batizados que são igreja são servos de Jesus. E se não servimos a Jesus nos irmãos, não servimos para nada. Amém? Sobriedade e paz só por hoje, graças a Deus. E só por hoje, graças a Deus, sobriedade e paz. Hoje estamos sendo convidados a vivenciar o servir. Apresentemos nesse momento ao Pai, mediante seu Filho Jesus Cristo, as nossas preces. E após cada prece, vamos responder. Senhor, escutai a nossa prece. Ave Maria, e dai-nos a sobriedade. Graça, o Senhor é convosco. As intenções estão livres. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Muito bem, está aí o nosso na telinha, o nosso Adalto Brasil, meu amigo aí da Guarda Municipal de Curitiba. Boa tarde, Adalto, tudo bem? Boa tarde, Sovisky, boa tarde a todos que estão nos assistindo. É um prazer estar aqui no seu programa, Sovisky. E a gente vai aí para a policial. Essa semana aí, infelizmente, a viatura da Guarda Municipal de Curitiba sofreu um atentado aí com alguns disparos de arma de fogo. A gente não sabe ainda qual, de certa forma, qual o motivo exato desse ato, mas a gente imagina que hoje, com a criminalidade cada vez mais armada em todo o Brasil, né, eles querem amedrontar a segurança pública no Estado e no Brasil. Essa é a visão que a gente tem. Sim. Mas a guarda, graças a Deus, não houve nenhuma situação de nenhum guarda ferido. Então, quer dizer, a gente aí agora está em estado de alerta, trabalhando em estado de alerta, porque a gente não sabe aí o que pode acontecer novamente, né, Sovisky? O ano aí acabando, né? A gente sabe que a Guarda tem um trabalho muito importante em Curitiba, juntamente com a Polícia Militar, com a Polícia Civil, que aí acaba aí prendendo vários foragidos da justiça, e isso incomoda a criminalidade, né? Mas nós não vamos se intimidar, Sovisky. Nós somos profissionais de segurança pública, temos treinamento adequado e, se for preciso, vamos dar a resposta à altura. Logicamente, Sovisky, o lema da guarda é preservar vida sempre, reduzir o sofrimento e diminuir as perdas. Então, nós sempre primamos pela vida, né? Mas, infelizmente, tem situações que a gente tem que agir conforme a gente recebe a ação. Né? O Natal está se aproximando, a guarda já se planejou a sua operação Natal no Anel Central de Curitiba, também nos bairros de Curitiba.
estamos presentes em todos os bairros de Curitiba, nossos regionais são bem distribuídas, né, Sovinsky? Por exemplo, a regional do Boqueirão, ela pega toda a divisa com Uberaba, ela pega ali a divisa com o Sítio Cercado, então a região é bem extensa. Região do Portão pega Seminário, Boa Vista, então nós temos aí uma extensão muito grande, sabe, Sovinsky? Temos aí nossa. Em torno de... o nosso trabalho, ele são bem distribuídos, graças a Deus temos uma boa distribuição do nosso efetivo dentro de Curitiba. Então, Curitiba inteira, aonde você for, tem uma base da guarda, tem um núcleo da guarda, então aí para prontamente ajudar a população de Curitiba. Mas é isso aí, né, Sovinsky? Profissional de segurança passa por essas situações, né? Todo profissional de segurança acaba passando por essa situação. Mas nós estamos atentos, né, Sovinsky? A qualquer ação aí que venha aí, que venha nos afetar e que a gente vai dar a resposta à altura e prender essas pessoas que querem intimidar as pessoas que trabalham na área de segurança pública. Oração e ação, né? Isso, esse era meu recado aí, né? Que a gente não vai se intimidar. E eu quero, de mão, desejar um Feliz Natal, Sovinsky. Obrigado, pra você também. Para você, para a tua família, que Deus abençoe, muita saúde. Para todos, que estão nos assistindo, para a população de Curitiba, que foi um ano difícil. E lembrar que a Guarda Municipal, Sovinsky, na pandemia, quando começou a pandemia, nós tínhamos uma viatura com microfone avisando a população sobre os cuidados do Covid. Para você ter uma ideia, já no começo lá, quando se começou o primeiro caso em Curitiba, a guarda tinha um microfone e passava nos bairros pedindo para o pessoal ter cautela, usar máscara, álcool em gel. Então, o trabalho foi intenso, só visto que esse ano de 2021 para a Guarda Municipal de Curitiba. Mas estão de parabéns, né? Porque não é fácil você cuidar da segurança, ainda tem uma pandemia dessa, infelizmente tivemos companheiros que acabaram falecendo devido à Covid, mas o trabalho nosso foi muita orientação e muito cuidado aí com relação ao Covid. Nessa vez, que eu queria deixar um Feliz Natal à Guarda Municipal de Curitiba, à Polícia Militar do Estado do Paraná, demais órgãos de segurança pública, que seja um Natal aí de paz, que possamos começar 2022 aí com o pé direito, né? Realizando os sonhos, podendo viver melhor, né? Não, viver mais tranquilo, né? Devido a essa pandemia que assolou tanta gente, Sovinsky. E eu vou aproveitar com essa tua participação aqui. Nós estamos aqui na oração espontânea, você desejando o Natal a todos, que foi um ano que não foi muito fácil, né? Então, na nossa oração espontânea aqui, eu vou dizer aqui que, Senhor, escutai a nossa prece e dai-nos a sobriedade e a paz. E um Feliz Natal para você também, Adalto, e para toda a sua família e para a nossa querida Guarda Municipal de Curitiba e todas as guardas municipais do Brasil, né, e toda a área da segurança. E também rogamos a Deus que proteja vocês, né? Por favor, se proteja de vocês contra as ciladas do encardido, porque o mal é organizado, nós temos também saber nos organizar e saber nos proteger, em nome de Jesus. Tá bom? Deus te abençoe. Feliz Natal. Amém, Sovinsky. Feliz Natal. Um abraço. Um abraço. Tudo bom? Continua nos assistindo aí, tá bom? Opa, estamos ligadinhos aqui. Tá bom. Um abraço. Um abraço. Tchau, tchau. Tudo de bom. Tchau, tchau. Agora não está sendo... Ah, saiu da telinha aqui. Saiu. Então, Senhor, escutai a nossa prece e dai-nos a sobriedade. A nossa pergunta de partilha de hoje, como é para você servir pelo exemplo de Maria? Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai
Rogai por nós, pecadores, agora na hora de nossa morte. Amém. Para você servir pelo exemplo de Maria? Hã? Responda para você. Como é para você servir pelo exemplo de Maria? Está aí a oportunidade de Natal, a semana que antecede o Natal, logo final de ano. Como é para você servir pelo exemplo de Maria? Hã? Está sempre pronto? Está sempre disposto? Está sempre pronto para chegar junto? Disse Jesus, eu vim para servir, não para ser servido. Quem não serve para servir, não serve nem para morrer. É. Mas se tiveres a coragem e a loucura de acreditar, como é para você servir pelo exemplo de Maria? Como é? Para você servir pelo exemplo de Maria num trabalho voluntário, despojado, mas com responsabilidade, com profissionalismo, com sensibilidade, com compaixão. Então, como que é para você servir, pelo exemplo de Maria? E aqui nos diz, né, que... E aqui aquela pergunta é muito importante. Depois que recebemos as curas, nós cumprimos as promessas? Atribuímos a cura a Jesus ou a quem? Quantas vezes nós clamamos e pedimos que Jesus venha até nós e nos cure, fazendo mil promessas para obter a graça? Hein? Quantas? Quando somos curados para servir. E servir é exemplo de Maria. Pois os batizados, que são a igreja, são servos de Jesus. Se não servirmos a Jesus nos irmãos, não servimos para nada. É bom, é bonito ir na Santa Missa, rezar, participar, comungar, confessar. Mas você faz a tua parte de servir como igreja? De servir como cidadão? De servir como um voluntário responsável? Você tem servido alguém? Você tem se comprometido com um trabalho voluntário? Um trabalho de ajuda? O nosso lema do Rotary... É. Doar a todos, é. Doar a todos, servir sem ser para si, servir sem ser para si, servir aos outros que precisam de ajuda. Que preciso dessa tua palavra,
de um abraço, de um ouvido. Chegar na Pastoral da Sobriedade, fazer o curso de agente da Pastoral da Sobriedade, participar da sala de escuta, visitar uma comunidade terapêutica e lá sentar para ouvir o que o nosso acolhido quer falar, o que o nosso acolhido quer nos dizer. Né? Quantas vezes nós clamamos e pedimos que Jesus venha até nós? E nos cure fazendo mil promessas para obter a graça? Os pecadores. Como é para você servir pelo exemplo de Maria? Está aí. Chegamos ao nosso ponto do nosso testemunho de vida. Sobriedade e paz, só por hoje, graças a Deus. E só por hoje, graças a Deus, sobriedade e paz. Quero lembrar que a experiência de vida de cada um de nós pode servir para que outras pessoas conquistem a sobriedade. E abrimos esse importante espaço para o seu depoimento. Sinta-se à vontade para dar este passo. E lembre-se que aquilo que você traz no teu coração pode ser o remédio para ajudar o irmão que está do teu lado. Venha, apresente-se, fale de você e de como foi para você servir e aceitar este programa de vida nova. Tá aberto. Esse espaço é seu. Aguardando você. Venha, apresente-se, fale de você. Esse é o momento do nosso testemunho. Então, vou aproveitar aqui na hora do testemunho para ler o livro aqui do Afonso Milagro, Os 5 Minutos de Deus. Meditações para todos os dias do ano, hoje, dia 20 de dezembro de 2021. Vamos ver aqui, 20 de dezembro, então. O que que nos diz aqui, 20 de dezembro? Ontem foi 19 de dezembro, dia de emancipação política do Paraná, né? Ontem foi isso, ali na praça 19 de dezembro, ali no centro cívico, tivemos as homenagens pelo movimento Pro Paraná. Thank you.
19 de dezembro, está aqui, hoje, foi ontem, né? Dia 20 de dezembro, hoje, de 2021, semana que antecede o Natal, o menino Jesus que vem para nos salvar, para curar todos os pecados do mundo, assumir por nós todos os pecados do mundo, o verbo que se fez carne. Hã? 20 de dezembro. São muitas as coisas que no dia de Natal os homens pedirão ao céu. A esse Deus que, sem deixar de ser Deus, quis tornar-se homem por amor ao homem, para salvar o homem. Mas inquestionavelmente existe algo que está nas suas preces. Existe algo que está nas preces de todos. Todos esperamos e pedimos que o menino do Natal nos traga a paz. Tu que és o caminho, a verdade e a vida, tu que tudo sabes e que tudo podes, que deste uma alma eterna à nossa ingrata argila e preparaste o martelo que te crucificou. Não olhes as misérias, não olhes os pecados. Lembra-te somente de que somos destitosos e de que este nosso barro te custou a vida. Ouve nossa súplica, que se une à prece de tanta mãe triste e esposa solitária, de tanta criança pálida, de sua contraída face, e abrindo os braços de tua misericórdia sobre este mundo infeliz, de luto e de discórdia. Senhor onipotente, concede-lhe a paz. E subitamente ao anjo se juntou uma multidão do exército celeste que louvava a Deus e dizia: glória a Deus no mais alto dos céus e na terra, paz aos homens, objetos da benevolência divina. Lucas capítulo 12, versículo 13 ao 14. Foi Cristo que veio trazer-nos a paz. Desde o momento em que veio restabelecer a paz entre Deus e nós. Amém? Cai bem certinho no passo de hoje, décimo passo servir, né? Deus escreve certo em linhas tortas, no tempo e no passo de Deus, não é? Amém? Aqui no nosso... No momento do testemunho de vida, no nosso depoimento, sobriedade e paz, só por hoje, graças a Deus, vamos ver aqui Max Lucado, conectados com Deus, porque todo dia é dia de conversar com Ele. 21 de dezembro, vamos ver aqui então, o que que nos traz aqui. Esse programa é feito ao vivo, direto aqui de Curitiba, para todo o Brasil e o mundo, pela rede mundial de comunicação na internet, pela minha live, facebook.com, José Augusto Suavinski, e pela live da fmnovapinhais.com.br, FM Nova Pinhais 87.9, a melhor sintonia de Pinhais, também no facebook.com, fmnovapinhais.com.br. Tá aí. Siga a nossa live, siga o nosso Instagram, o nosso YouTube, aí no Twitter, aí também no nosso grupo do WhatsApp e no Facebook. Amém? 21 de dezembro, diz aqui para nós: nós tínhamos que comemorar e alegrar-nos, porque este seu irmão estava perdido e foi achado. Lucas, capítulo 15, versículo 32. O título, Nenhum Preço é Alto Demais. Quando Gema, nossa filha mais velha, tinha apenas 2 anos, eu a perdi
e uma loja de departamentos. Em um momento ela estava ao meu lado e no outro ela tinha sumido. Entrei em pânico. De repente, só uma coisa importava. Eu precisava achar minha filha. Já tinha esquecido das compras. A lista de coisas que eu tinha de fazer não era importante. Eu gritava o nome dela. Os que as pessoas achavam não me importava. Por alguns minutos, toda a energia que eu possuía tinha um objetivo: encontrar minha filha perdida. Encontrar minha filha perdida, que eu encontrei a propósito. Ela estava escondida atrás de uns casacos. Nenhum preço é alto demais para um pai pagar para resgatar sua filha, seu filho. Não existe energia gasta, não existe esforço excessivo. Um pai, uma mãe, faz qualquer coisa para encontrar seu filho, para encontrar sua filha. O mesmo acontece com Deus. Pode anotar. A maior criação de Deus não são as estrelas ou os cânions, mas o plano eterno de resgatar os filhos, as filhas dele. Mais uma coisa. Imagina, de repente, perder de vista seu irmãozinho, irmãzinha ou animal de estimação. Naquele instante, você tem de enfrentar o pensamento de talvez nunca mais ver a pessoa ou animal que ama. Você faz praticamente qualquer coisa para trazer essa pessoa de volta, certo? Pois essa é apenas uma fração de como Deus se sente em relação a você. Amém? Só tem uma coisa que Deus jamais vai deixar de fazer. É de amar você. É de nos amar. Sobriedade e paz. Só por hoje, graças a Deus. E só por hoje, graças a Deus, sobriedade e paz. Hoje vivenciamos o décimo passo de um programa de vida nova. Ficava questionando onde tudo começou, o motivo e a razão, o porquê de tanto amor. Nome ímpar na história, é um presente na memória. Maria de Nazaré. Deixou-se conduzir muito além do próprio medo, pela graça que Deus nela encontrou. Mãe de todos, ela se mostrou, pois te amou desde o começo, mãe. Você me amou desde o começo, mãe, quando entregou teu ventre para gerar Jesus. Você também me deu a luz. Você me amou desde o começo,
isso, mãe. Você me amou desde o começo, mãe. Quando me encontrou pro bem de pra gerar Jesus, você também me deu a luz. O teu sim bastou pra para a história dessa geração. Essa é a Nossa Senhora das Dores. Essa é a Nossa Senhora da Piedade. Sobre ti do céu desceu o Espírito de Deus. E o teu ventre te inundou como o mais profundo amor. Vida que gerada em ti também trouxe vida a mim. Jesus Cristo, vida plena, salvação. Você me amou desde o começo, mãe. Você me amou desde o começo, mãe. Quando entregou seu ventre para gerar Jesus, você também me deu a luz. Você me amou desde o começo, mãe. Você me amou desde o começo, mãe. Quando entregou teu ventre pra gerar Jesus, você também me deu a luz. Décimo passo a servir. Servir a exemplo de Maria, nossa mãe e mãe de todos. Tudo parece perdido. Queremos gratuitamente fazer dos excluídos os nossos preferidos. Através da pastoral da sobriedade.
pelo autor do trauma, intercedes e ande de Deus, Deus é santa e cheia de graça, sou grato porque teu amor. Senhor, admito minha dependência, sei que minha libertação não será imediata, dependerá da minha perseverança na vivência do programa de vida nova. Confio em ti, entrego minha vida em tuas mãos. Arrependido, confesso meus pecados para renascer no teu espírito, sendo uma criatura nova. Quero reparar os males que causei, professar a fé, orar e vigiar para não cair em tentação. Quero reparar os males que causei, professar a fé, orar e vigiar para não cair em tentação, servir gratuitamente para fazer dos excluídos os preferidos, celebrar a Eucaristia com os irmãos por uma vida plena, sem males e sem drogas, festejar cada dia de sobriedade, só por hoje, graças a Deus. Amém. Piedade redentora de Cristo, dai-nos a sobriedade, dai-nos a sobriedade, piedade redentora de Cristo, piedade redentora de Cristo, dai-nos a sobriedade. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Dando glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu. Socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa infinita misericórdia. Meu Senhor e meu Deus, Jesus amado. Amém. Santo anjo do Senhor, meu zeloso e guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me guarde, me rege, me governe, me ilumine. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Bendito é o teu nome, bendita sois vós, benditos são os teus frutos, todos nós. Cheia de graça, ó Maria, cheia de graça, Ave Maria, cheia de graça, bendita sois vós. Santa Mãe de Jesus, Santa Maria, Mãe de Jesus, Santa Maria, Mãe de Jesus, rogai por nós. Bendito é o fruto do
vosso reino, Jesus. Santa Maria, Mãe do Deus Senhor, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Vamos então agora ao nosso momento da nossa novena de súplica de sobriedade, a novena de cura e libertação. Depois teremos a novena, teremos a oração, corrigindo a oração de Jesus das Santas Chagas, a oração de cura e libertação. Piedade redentora de Cristo, dai-nos a sobriedade. Piedade redentora de Cristo, dai-nos a sobriedade. Piedade redentora de Cristo, dai-nos a sobriedade. Invoquemos a Santíssima Trindade, porque estamos aqui reunidos e permanecemos reunidos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor, estou necessitado de Tua graça e hoje, nesta novena, quero Te fazer o meu pedido. Faz o Teu pedido aí, meu irmão. Faz o Teu pedido, minha irmã. Para você ou para alguém que está precisando. Interceda para alguém que também está necessitado. Ofereço-te também esta novena por nós, Igreja, para que defendamos a vida, prevenindo e recuperando de todos os vícios e pecados, sendo acolhedores, sóbrios e perseverantes, pela recuperação dos dependentes químicos, pela conversão e perseverança de seus familiares, consagrando-nos à Mãe de todas as dores e à Cruz Redentora de Cristo, ó minha Senhora e também minha Mãe. Hoje, décimo passo, servir. Senhor, admito minha dependência dos vícios e pecados. Admito que estou necessitado de Tua graça. Admito que sozinho não posso alcançar a sobriedade. Senhor, pela Tua piedade redentora, dá-me a sobriedade e a paz, só por hoje. Piedade redentora de Cristo, atende-me. Piedade redentora de Cristo, liberta-me. Piedade redentora de Cristo, socorre-me e dá-me a sobriedade e a paz, só por hoje, graças a Deus. Senhor, pela Tua Santa Cruz Redentora, atende o meu pedido de sobriedade e paz. Confio em Ti, Senhor. Ouve o meu clamor e cura todas as minhas dores físicas e espirituais. Santa Cruz Redentora de Cristo, socorre-me e salva-me. Santa Cruz Redentora de Cristo, liberta-me e cura-me. Santa Cruz Redentora de Cristo, atende-me e dá-me a sobriedade e a paz, só por hoje, graças a Deus. Senhor, por intercessão da Mãe de todas as dores, entrego em Tuas mãos a minha família, com seus vícios e pecados, converte-os. Mãe de todas as dores, socorre e protege a minha família. Mãe de todas as dores, liberta e converte a minha família. Mãe de todas as dores, abençoa e santifica a minha família. Abençoa, Senhor, as famílias. Amém. Senhor Cristo Redentor, estou arrependido dos erros e pecados que cometi. Quero voltar para a Tua graça. Quero voltar para casa, reconciliado com a família e com Deus Pai. Cristo Redentor, perdoa-me. Cristo Redentor, converte-me. Cristo Redentor, absolve-me. Senhor Cristo Redentor, confesso que sou pecador e arrependido peço o Teu perdão e o perdão dos meus irmãos. Cristo Redentor, acolhe-me e dá-me o arrependimento. Cristo Redentor, perdoa-me e ensina-me a perdoar. Cristo Redentor, absolve-me e dá-me a sobriedade. Senhor, por Tua Santa Cruz quero renascer no Teu Espírito para uma vida nova, de sobriedade e santidade. O homem velho, a mulher velha passou, eis que sou uma criatura nova. Santa Cruz de Cristo, perdoa-me. Santa Cruz de Cristo, restaura-me.
Santa Cruz de Cristo, batiza-me de novo. Vitória, tu reinarás, ó cruz, tu nos salvarás. Senhor, quero reparar todos os males que causei. Ajuda-me a devolver em graças e bênçãos a todos os que eu prejudiquei por causa dos meus vícios e pecados. Senhor, restaura-me. Senhor, dai-nos a sobriedade. Senhor, abençoa-me e dai-nos a paz. Senhor, aumenta a nossa fé e dai-nos a perseverança. Senhor, professo que creio na Santíssima Trindade, na intercessão da Mãe de todas as dores, de todos os santos e da Igreja. Senhor, instrui-me na Tua palavra. Senhor, dá-me a Tua paz. Senhor, restaura-me de novo. Senhor, orando e vigiando para não cair em tentação, quero permanecer nos Teus ensinamentos com sobriedade. Senhor, ensina-me a orar e vigiar. Senhor, instrui-me na Tua palavra. Senhor, salva-me por Tua cruz redentora. Foi no Calvário que Ele, sem falar, mostrou ao mundo inteiro o que é amar. Senhor, hoje no nosso décimo passo, servindo a exemplo de Maria, nossa mãe e mãe de todos, quero te servir nos irmãos e irmãs, marginalizados, sofridos, excluídos e dependentes químicos. Mãe de todas as dores, quero servir Jesus nos irmãos. Mãe de todas as dores, quero ver Jesus nos irmãos. Mãe de todas as dores, só por hoje vou seguir teu exemplo de amor e serviço. Senhor, celebrando a Eucaristia na comunidade com os irmãos, terei força e graça para perseverar neste programa de vida nova, só por hoje, graças a Deus. Senhor, instruídos na Tua palavra e alimentados no corpo e sangue de Cristo, dai-nos a sobriedade só por hoje. Senhor, instruídos na Tua palavra, alimentados no corpo e sangue de Cristo, dai-nos a sobriedade só por hoje. Senhor, instruídos na Tua palavra e alimentados no corpo e sangue de Cristo, dai-nos a sobriedade só por hoje. Senhor, quero fazer de todos os dias da minha vida uma festa limpa, sem drogas, vivenciando a sobriedade cristã através do serviço fraterno e solidário, irmanados com todos, na mesma esperança, por uma vida sem drogas e sem males. Senhor, liberta-me. Senhor, cura-me. Senhor, acolhe-me. Senhor, absolve-me. Senhor, batiza-me de novo. Senhor, restaura-me. Senhor, instrui-me na Tua palavra. Senhor, alimenta-me no corpo e sangue de Cristo. Senhor, dai-nos a sobriedade só por hoje, graças a Deus. Senhor, por intercessão da Mãe de todas as dores e Nossa Mãe, atende o meu pedido e dá-me a Tua paz e a Tua bênção. Amém. É bênção sobre bênção. É bênção sobre bênção. Amém? Está chegando aqui o nosso Dom Irineu Danelon, aqui com as palavras. Aí o nosso bispo emérito da Pastoral da Sobriedade, lá direto de Lins, São Paulo, o nosso bispo Dom Irineu Danelon. Mas antes, vamos fazer também a nossa oração, esse bonito texto, essa oração bonita, esse estojo bonito que o padre Reginaldo Manzotti me presenteou. Muito obrigado, padre Reginaldo Manzotti, Associação Evangelizar, Rádio e TV Evangelizar, porque evangelizar é preciso. E mandou esta oração de Jesus das Santas Chagas, é uma oração de cura e de libertação. Amém? Vamos rezar com fé e confiança? Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. O Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste levado na cruz
para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas coloco minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Um instante do silêncio, faça o teu pedido e fortaleça o seu pedido. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé, e o mandando tocar em vosso lado esquerdo, e mandando tocar em vosso lado aberto, desculpe, o curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas, e por mérito desses sinais de vosso amor, curai a minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Amém. Evangelizar é preciso. Você pega essa bonita oração ligando para o número 3221-6060. Amém? Sobriedade e paz, só por hoje, graças a Deus, e só por hoje, graças a Deus, sobriedade e paz. Vamos ouvir então Dom Emilão Danelon no item 79. Amar é comunicar-se. Nós estamos tentando prestar o serviço, talvez o melhor que seja possível na humanidade, partilhar com vocês a arte de amar cada vez mais e sempre melhor, sem estagnar. É a virtude da fidelidade. Fidelidade vem de fides. Fides é fé. Fé é um amor ativo, né? Eis que estou à porta e bato. Se alguém abrir, eu entrarei e faremos juntos a refeição. Jesus quer partilhar conosco essa arte e se comunicar conosco. Já o Chacrinha dizia, quem não se comunica, se estrumbica. Não é? Estrumbicar, expressão popular, quer dizer, tropeça um no outro e os dois caem. Se dois cegos guiam um no outro, os dois caem no buraco, não é isso? Como aquele... Dois bêbados saíram do botequim e um disse assim, ó, me ajuda que eu não estou vendo a estrada. E o outro disse, vem comigo, meu irmão, eu estou vendo duas, né? Não dá certo assim. Essa comunicação é de dois cegos. Deus lhe deu dois olhos para você contemplar e para você, assim, ver as maravilhas que existem na natureza e nas pessoas e poder se comunicar com ela. Quanto menos a pessoa se comunica, mais ela se empobrece. E a última comunicação será com o oxigênio. Se você ficar 2, 3 minutos sem se comunicar com o oxigênio, tchau, né? Você morre. Quanto mais você se comunica com as coisas boas, mais você se enriquece, né? A pessoa, ela existe assim para se superar. Por melhor que seja, alguém jamais consegue ser tão bom e eficiente quanto todos nós unidos.
A união faz com que a gente transcenda e provoca essa sinergia, onde 2 + 2 é muito mais do que 4, porque a fecundidade faz com que uma energia superior transpareça a presença de Deus no meio de nós. Deus é comunicação, Deus é revelação. Não chamo vocês de servos, mas amigos, porque eu lhes dei a conhecer, eu lhes comuniquei tudo quanto ouvi de meu Pai. É isso? Eu e você criamos um nós. Esse nós não é igual a mim, não é igual a você, é quase como a terceira pessoa, o Espírito Santo. É isso? A sinergia. A gente amadurece, a gente ama, a gente cresce na medida que se comunica. A pessoa fechada, ela é limitada. Ela fica assim. Imagine um negociante que tem as portas fechadas. Como é que ele vai vender a sua mercadoria? Agora imagine você fechado. Você não fala, você não comunica seus pensamentos, não transmite seus sentimentos, seus desejos, seus ideais, seus aborrecimentos. E então, se tem aborrecimento, fica guardado para você e apodrece. Fica aí assim, mofando dentro do seu coração. Põe para fora. Já alguém disse que 80% da cura das pessoas acontece com a comunicação. É por isso que hoje muita gente procura psicólogo, parapsicólogo, confissão, né? Terapia de grupo, porque é importantíssimo, é fundamental você se comunicar. Não passe, não deixe que o sol se ponha sobre a vossa ira, disse Jesus, pois está aí na Sagrada Escritura. Né? Assim, você se comunica em primeiro lugar contando notícias. O que, você viu, o que, você percebeu, o que você leu no jornal, o que, a televisão disse, notícias. Pelo menos isso. Mas depois aprenda a transmitir, a comunicar seus pensamentos. Olha o que estou pensando sobre isso. E também seus sentimentos, seus amores, seus anseios, seus ideais. Né? Afinidade é alguma coisa que facilita, mas a comunicação que enriquece mesmo é uma comunicação do amor oblativo, que se doa sem exigir uma permuta. Não é um comércio, é um amor totalmente gratuito. Eu amo porque amo. O amor é a melhor paga para o amor mesmo. É isso? Não fique exigindo que o outro também faça, porque se o outro não fizer, você se fecha. Então, você já morreu. E um defunto perto do outro cheira mal. É preciso que a gente... Água parada cria bicho, não viu falar assim? Então é preciso que a gente se comunique, que a gente, digamos assim, verbalize o nosso pensamento, aprenda a arte de falar, ou de ouvir, ou de pensar. Escute bem o que o outro quer dizer. Pergunte de vez em quando, o que você disse foi isso, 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 isso? Porque eu entendi assim. O outro vai, não, pronto, já desfez o nó. Hoje tem até uma devoção chamada Nossa Senhora Desatadora dos Nós. É preciso uma imagem dessa santa em cada casa para que desatemos os nós do relacionamento. Comunicar-se. Deus se comunicou conosco. O resultado está aí, nas Sagradas Escrituras, que você pode ler, meditar. Deus falando com você. E você? Mesmo as pessoas que são mudas hoje se comunicam através do gesto, dos sinais, não é verdade? Cristo rasgou o véu do nosso próprio mistério. Somos, digamos assim, agora, pela presença do Espírito Santo que nos ensina a falar línguas, comunicadores. Eu agradeço a Deus a graça que Ele me deu de estar sempre me comunicando. Desde os 15 anos que eu sou catequista, depois professor, e depois a gente fala muito também aqui nas rádios, na convivência. Então acho que vocês conhecem o bispo melhor do que se eu fosse um bispo calado. Não sabe o que eu penso, sabe o que eu amo e sabe o que eu desejo. Não é verdade? Não basta que você seja bonito, que você seja rico. Em Campo do Jordão disse várias vezes, porque o Salesiano tinha uma casa de férias lá em Campo do Jordão, subindo um morro bonito, tinha uma propriedade belíssima,
cheia de primaveras multicores, um riacho de águas cristalinas que dividia a propriedade coberta por uma ponte pintada de branco e vermelho. Que coisa linda, né? E estava escrito assim, tudo isto e o céu também. Oba! Mas depois eu fui entrar e tinha uma tabuleta. Não entre, cachorro bravo. Tá vendo? Fechado. O que adianta? Uma pessoa que tem tudo isso de bom, mas é fechada. Você se arrepende das palavras não pensadas que pronunciou, mas também vai se arrepender do amor que você não demonstrou, do elogio que você não deu, da apreciação que você podia fazer, do estímulo, do, digamos assim, de tudo isso que é positivo, daquilo que nós chamamos de cordialidade, cordialidade, alegria, da confiança, que facilita você a se comunicar e guardar sigilos. Porque se você anda espalhando por aí aquilo que você ouviu de uma pessoa, essa pessoa jamais vai confidenciar-se com você. O tímido evita o encontro com os outros, porque ele quer ficar sempre na sua. Estou na minha, né? Estou fora, como diz assim. Uma vez eu estava em Alto Alegre e convidei o Coroinha para ir ao velório comigo, e ele falou assim, estou fora. As pessoas, às vezes, dizem a mesma coisa com suas atitudes, não querem nem saber. Vamos participar de um grupo, de uma reflexão, estudar o Evangelho junto, estou fora. Querem assistir novela, coração, etc. Né? Outras pessoas são complexadas, cheias de autoritarismo, são perigosas, nervosas. Isso porque têm inseguranças interiores. Não quer que o seu interior seja conhecido. Se você é tão bonito por dentro, por que não abre as portas de sua casa para que você receba visitas e enriqueçam os dons que elas mesmas trazem? Não é isso? Essas pessoas são pessoas assim que têm medo de si próprias, não querem ser conhecidas. Mas lembre-se que dentro de você existe a presença de Deus, que ilumina tudo. Deixa transparecer Deus através dos seus olhos. Os olhos são a janela da alma. E a gente se comunica mais com o rosto do que com as palavras. Porque, às vezes, as expressões criadas no rosto falam mais depressa do que as palavras nos podem transmitir. Então, o que é amar cada vez melhor? Amar cada vez melhor é comunicar-se cada vez melhor. Acredita nisso? Se você não acredita, o azar é seu, porque essa é a verdade fundamental que jamais alguém pode mudar. Né? Amar é comunicar-se. Eis que estou à porta e bato, como canta Fábio de Melo. Não é só Jesus que diz isso, é cada pessoa. Abra as tuas portas, comunique-se, não deixe esse cheiro de mofo dentro de você mesmo. Deixe o sol entrar e faça com que a alegria de ser filho de Deus seja transmitida para todos com alegria. Não basta amar, é preciso demonstrar. Um abraço. A nossa bênção final. Ó Deus da vida, que se revela na pessoa de Jesus, que nos enche do seu Espírito, que nos renova na alegria do seu amor e que nos mantém em sobriedade, agora e para sempre. Amém. Agradecendo aqui o Rodrigo Gomes Silva, o Claro Américo Guimarães, Carlinhos Melodia. Muito obrigado a todos vocês que estão aqui na nossa telinha participando conosco. Muito obrigado pelo carinho e audiência. Um feliz Natal a todos. Um Natal de muita paz, alegria, felicidade, saúde e prosperidade. Contamos com todos vocês na próxima segunda-feira, se Deus quiser. Ele há de querer com toda certeza. Nova Pinhais, o Mauro dizendo aqui, amém. Estivemos aqui em rede com a nossa FM Nova Pinhais 87.9, a melhor sintonia de Pinhais. Aí, um abraço, Mauro. Um abraço a todo o pessoal aí da sonoplastia da mesa. Aí, os técnicos, a nossa locução. FM Nova Pinhais, a melhor sintonia de Pinhais, facebook.com, fmnovapinhais.com.br.
e a live do José Augusto Suavinski, facebook.com, José Augusto Suavinski. Se ligue na vida, não nas drogas. Paz e bem a todos. Pá! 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 Semana que vem, desce um primeiro passo, celebrar, tá bem? Feliz Natal! Feliz Natal a todos! Paz! Paz! Paz!